Estamos online. Olá pessoal! Só apanhar ali o cenas para a casinha. Meter a minha boneca está feia como tu. Está feia, está bem, está engraçada, mas ao mesmo tempo não gosto, não consigo explicar. Boa, meter in-game. In-game, tudo pronto. Alienar. O capacete está brutal, mas as cores estão completamente misturadas. Ah, tá, com um decote do caralho, meu. Foda-se. Não vi. Por acaso, tá. Está aí com uma tetinha redonda, meu. Parece que foi. Parece que foi. Pronto. Como é que se diz em português? Foda-se. Implantes. Parece que são implantes, meu. Está redondinho, está certinho. Está a precisar um maná. Tá. Acho que eu não gosto de gajas muito grandes, gosto de gajas pequeninas. Tipo 14, 15 anos. Ora bem, aqui já meti em quest, já fiz todas as quests, só faltava aqui uma que apareceu agora, um boss, mas posso depois. Venha para os Draenei, desculpa. Posso depois ou já? Já entrei na Leonor, quando quiseres, posso entrar. Sim, vou só entregar aqui uma quest, tá? Espera aí, tenho que mandar o pedinho típico da stream. Já está. Está abençoada? Está abençoada. Pronto, entreguei. Entreguei a quest e estou outra. Tinha 1000 de queda que me deu. Estão na base, no Innkeeper, no logout. Que tal? Estou aqui a te esperar. Logout. Assim que entres. Palavras. Login. Vou só ali a cozinha. Assim que entres, vamos para as quests. Metem Q. Yeah, quando tiveres aí uma quest, eu dou follow, vou atrás de ti e vou adepto. Sap, estou sap, bro. Morreu. Os bichinhos já mataram no Innkeeper. Olha lá, Spit. Já está. Spit. Para nível 85, um rogue, mano. Se calhar não fez isso de propósito. Os mobs, os gajos do Innkeeper e os soldados vieram logo foder. Boom, desapareceu. Está aqui um Priest, está aqui um Hunter 91, um Priest de caveira. Já estás cá? Estou a voar. Dou-te follow para as quests? Já, se quiseres. Peraí, vou meter. Já aceitaste? Vou meter dungeon. Já, estou follow, vou até ali a tardezinha já. Já, aceita o roll e vamos. Tá. Opa, já entrou! Entrou na dungeon! Merda, olha, se foda, não estou aqui a pedir para nada. Vou aceitar, só de vier a tempo aceita, senão. Mano. Não, o tanque também não está. Já está o tanque. Voltas tu, bro! DPS, motherfucker! DPS, DPS! Corre! Meu, 0.5. Ah, quase! Pois foi mesmo agora. Mas não foste o único. Fixe. Se calhar vamos ter tanque. Rápido. Se calhar vamos ter tanque, rápido. Monte Hihal. Onde é que estamos no mapa? Eu nem sei onde é que estamos no mapa. Ah, estamos em Kalindor. Foi aqui que eu... Foi esta montanha que eu caí ontem. Ontem. Onde é tá? Espera aí, se ainda não aceitaste, só faltas tu. Só falta eu. Temos o mesmo staff, quase. Mas só são de cores diferentes. Vou aceitar. Estamos na quest já? Estamos na zona já. É aqui. Então, siga. Ah, Mists of Pandaria. Yes! Adoro! Imagina que fizemos esta, meu. Temos quests. Ei! Mais um Edno. Já fizemos, caralho. Sim. As quests não fizemos, não é? Não, isso é. Elas já estão desaparecidas. Oi! Epá, já tinha feito merda eu. Oh, caralho, não sei o que eu estou. O que é que se passa aqui, tal? Estás a dormir? Não sei. Tirou tudo da tua área toda.
Pois, mas não caguei, desde que toda a gente viu. Sim, mas eu estou a controlar isso. Só tinha uma quest, pensei que tivesse mais. Eu aceitei, pô. Eu gostei. Será que tem que se matar alguma coisa específica? É, eles estão a babar. Quem não está a levar dano é o Warrior, o tank. Quem não está ou quem está? Eu que estou a levar. Eu não posso estar aqui ou quê? Eles aparecem por trás. Yeah. Estás a ver? Aparecem-nos por trás. Bom, estava a ver que eras tu que estavas com mais damage. Só que temos outro chamar. Ah! Let me show you my power! Come to me, serpent! Together, we will destroy these intruders! É para atacar a outra serpente que está ali ao fundo, o outro dragão. Serpente, é. Pode ainda estar a atacar. Não, não consegui dar uma serpente. Vamos dar o poder. Oh, não se fala da Mr. Fight, meu. Ah? Gastei tudo, já que não ia mandar, que ele corta para o outro. Esquece-me de ser, mano. Tem muitos peixes. Não! Do not fail me! Está aqui a dar muita damage, né? Tem Está a nível, mesmo nível que nós, está a dar mais damage que eu. E o Warrior também. Ei, não vendi as merdas. Não vendi as merdas no, na minha equipa. Não vou dar esses bichinhos. Não fazem nada especial. Ah, o Warrior é o tank, o que tem mais damage. Por isso, estás a ver? Tanks tem que ser um tank. O Warrior é o maior damage. Sim. Se não for alguma coisa, está mal. O tank tem que ter. Eu lembro quando aquele gajo paladino que me estava a explicar o que é que eu tinha que ter como status de tank. E ele, a coisa que eu me dizia sempre era que eu não tinha damage nenhum. E que era por isso que eu perdi a agro. Mas a cena é que o tanque tem naturalmente o Warrior Tank, tem dois spells para o Thunderclap, o Revenge, que dá uma boa de damage, olha para o tanque. Thunderclap. É o maior damage do gajo. É o Revenge e depois o Thunderclap. E o meu não me aparece o Revenge, não sei porquê, mas supostamente é assim mesmo, o Revenge é o maior damage. Que ataque é que tá? E a Ruth também. Too far away. E esta boa chance. Já fizeste este? Não. Bem, guerreiros, os alunos jogais, só para fazer um, escolher outro,
first, you will face our initiate. E, bem, e não há tipo agro para toda a gente, eles vão atacar todos. Também não dá um pouco de dano mais nenhum. Eu não consigo atacar nenhum. Um tempo que dás o spellcast, ele está morto, não sei se. Basicamente. Como sempre. Ah, isto muda de figura as coisas, se calhar já conseguiria estar mais a par com ele. Nossa, guild é uma merda, o nome da guild. E assim da Dawn, que é esta merda. Mas é que eu não queria aceitar, é aquelas guilds que dão spam. Ah, estás para tudo, depois mudar. Pintou um, querido. Isto tem o spell. Quando eu era um cub, eu podia scarcely throw a punch. Mas after years of training, I can do so much more. Que horário, esta fight? Aí dá uma noite para. Mas não? Mas não morre. Eu fiquei sem perceber que era verdadeiro e que era falso. Aí, pô. Isto agora tem caminhos, normalmente os tanques chovem. Vem-se por aqui. Pô, isto não sabe. Isto só sabe foi sobre o outro. Se lá está bem, metemos nos sítios esquisitos.
estou a apanhar, chama todos. Tenho um finger, não sei se posso trocar contigo. Não sei se. Não sei se vai. What the fuck? Que damage foi esse de repente, não? Não dava a contar com isso. Isso já está uma praia. Olha para a vida deles. Ele está em cima de alguma coisa ou o quê? É que ele foi. Também estás? Yeah. Agora estou eu no segundo. E viu-se que não já é esforço, não, para não. Foi. Foi ligado, ligado, fui chamar. E depois estão me chamar. Pois tu? Oh. Foi isso a vida do pessoal. Usar o spell. Outra vez. Deu. Agora me deixa do lado outra vez, andares? Deu? Não tinhas usado antes? Tinha, mas já tinha acabado o cooldown. Perdemos tanto tempo naquela fight. É, mano. Foda-se. Não consegui avisar isso antes da fight, é melhor. Assim eu não gasto os meus spells, tá? Mas não estava a contar, mano. Desculpa. Não gasto as shards e uso-as todas quando não é. Para ficar mal preto. Esquece, mas porque os spells estão lá e estão destruídos. Não, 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 não. Nós temos que carregar aqui nestas estátuas, como a tal, assim, não é? Eu carreguei, mas depois eles puxaram. Não é preciso matar essa coisa, né? Nunca joguei a matar isto. Eu nunca joguei sequer esta dona. Já! Jogada vez, estava sempre a levar a mesma. Eu acho que a Panda quase não me lembro de nada, ou muito pouco joguei. Esta nem me lembro de nada mesmo. Estou a carregar para ser lá. Eu não joguei contigo. Tem que carregar também? Eu carreguei. Isto bem, acho que é isso que estamos a fazer com o outro mundo. Não, eles não morriam, ficavam todos low. Será que temos que ter... todos têm que carregar? Não, porque eu não carreguei desta vez. Ah. Não, mas está a correr bem, se for sempre assim. Podemos levar wipes aqui, o caralho. Aqui também dá para saltar, eu lembro. Eles arranjaram a maneira. Já não lembro agora onde é que é. Como é que não levamos o wipe? Não sei.
Já vez não ganhei, eu. Eu ganhei numa, depois de ter logo a dar um dog que estava em cima daquela trap. Ai, fiquei a caminho. Sabia que havia para aí mais os caminhos, percebeu? E este boss eu baixei até levei wipe neste boss também. É o último. Depois temos aquela cena do Insanity, peraí, só não ficar malucos, temos que parar para usar o Purify, é assim uma merda. Ah, já. Yeah. Chama-me diz qualquer coisa isso. Controlar ali, pois. Vou precisar purify, senão. Tem que sair desta área, acho eu, não? Não. Essa área roxa. Está, estou não sei o que é para fazer. Só fui sair, mano. Deve ser para destruir essas merdas. Não fiz um caralho, só tentei dar ele a toda a gente. 95. Já, yeah, eu também. Não deu nada. Ah. Este ring vai ser complicado. Shadowpan, are in your debt. Eu mudou a minha head. Olá! Ui! Faz me inspect. Peraí. Until next time. É isso que eu quero que vejas. Ui, tens que mudar inspect, mano. Parece um puto de um. Ixi, estou fixe. Também estás igual a mim, parece. Ah, não. É. Agora eu gosto mais do meu do que do teu, mano, pela primeira vez. Vê se. Vê se isto pode-se trocar contigo. Ai não, já está soulbound, que merda. Também acho que não precisamos. Espera que o intelecto. Vou ver agora. Vê o meu aspecto físico. Pareces um sultão, não? É, não é? Uau! És tu, este gajo? Está muito fixe. Está muito fixe. Nem pareço eu, caralho. Não. E eu, eu. Vai ver eu. Cheio de coisas. Já vi. Que nojo. Não acho que está florido, tá? Está um fancy warrior. Eu ia ter o Ed verde, de acordo com o resto do armadura, mas esta era melhor outra vez. Por que é que eu estou outra vez com menos gear que eu que devia estar? Vou sair. Ah, se calhar é o anel 111. Vamos lá, siga. Siga. Já temos tempo para os tomates. Foda-se, eu devia ver até vendido tudo, meu. Estou cheio de. Só tenho espaço no saco. Ah, mas tenho uma coisa para vender aqui, acho eu. Espera aí, vou meter na queue e vou vender. Dá para fazer cenas, quest? Dá. Antes de ir não, não sei se dá porque tenho boa de merdas. Quer dizer, não gosto de ter merdas para sair. Siga. Tac, no instante. Estamos na queue, não estamos? Está, perfeito. Eu achava que tinha apanhado aquela... Ah, é dentro do portal, não é? Ah, está aqui. Não chegamos a fazer já. Posso entrar? Depois estavam... Podes, já vou por aí. Pronto. Está. Siga.
ir para a frente. Não temos que mandar nada disso. Dá-nos corres, acho. Não para uma cena, vê se alguém se consegue apanhar. Este também é para matar, contou para ti. Yes. Vamos dar Kyra. Vamos a matar os nossos amigos. Yeah. Umas caixotas. Vê se sabe nestes três. Vou chamar gajos. Ei, agora que eu já usei os peixes. Usei os peixes todos. Tô aí para aí. Não estou para ti. Não estou. Três. Tô aí para aí, bro. Mas já não tenho muita dano. Temos ali 4 à esquerda. Já andei a apanhar. Um, dois. Ah, tem um gajo da horda, seu mano. Mas tem um gajo da horda em baixo. Eu andei uma luta com um. Queres matá-la? 85. Ou não? Podemos, querido. Queres ou não? Fear, está a fazer fear. Olha, está a dar fear, ok, então ele quer pular. Sou o primeiro, mano. Uhum. E eu a tancar os bosses, os meninos. Vamos ver se ele apareceu. Vejo ele. Fica invisível. Apareceu? Invisível. Eu vi ele aparecer. Ah, bem, as caixotes. Já são, já tenho 10. Já peguei todos. Já peguei essa, hein? Também. Não, ele realiza, agora ele está ali na entrada. Quem? Quem? O gajo, mano. Ele simplesmente deu release, ele está na entrada outra vez. Foi? Deve estar. Opa! Fazendo delivery, pelo menos. Aqui o Amber, podemos fazer aqui aquela missão. Qual? Eu aceito no limite, aceita já. Aceitei. Okay. Vou fazer aqui, clica no item e faz. Temos aqui armas. Quatro já está 5, 6. Ei, está a dar para os dois? 8. Agora que okay, é para trás. Não consegui matar a boss. Não acredito, um segundo, mano. Vamos ter que vir matar o gajo ali ao fundo, se calhar, não? Tem cara disso. É que merda. Agora mandar o boss. Have a good one. Look, may your blade never dull. What can I do for you? Era o que estava a dizer. Afinal tenho a razão. Reputation with guild increase. Reputation with guardians of Aya increase. Aceitei, se quiseres vamos tentar ir matar o boss. Mas é não o boss, mano, é aqui, é aqui. É este gajo, é este tambor. É o primeiro boss.
Eu sei que está tempo para tudo. Vem na bota, estou CC. Estou CC, está no CC. Outra vez CC. Estou lá com 7 segundos. Worst do gajo, worst do full, worst. 4 segundos. Opa, se não é lá o que você está. Sai, ia mandar agora. Estás roll, não consegui. Por um bocadinho mesmo. E agora, tipo alto, tipo in. Só para fazer loot também. Não, não sei se vale a pena, tenho medo de dar balas. Paladino tank, pega lá. Ui. Paladino tank, quer mandar aí? É porque é mal. É o que eu estava a pensar. Que é isso? Não tenho que falar no meio do crack, eu não consigo. Removing a spirit on. 0 de 40. Está à frente dos meus 2, mano. Também tenho, 2 de 40. Ah. Estamos em Q outra vez, saiu um DPS. Já está, já apareceu outro. DPS não faz. Não faz nosso. Vamos apanhar esses livros. E alguém já está a apanhar os livros em vez de. De atacar. Vão sempre empurrar para a frente, ok? O que é que se passa, meu? Olha os bonecos, acho eu. Os macacos. O que tem? Estão sempre a empurrá-lo. É ele? Ah, é? Ah. Paladino. Que é isto, meu? Isto é mal, né? É boa, difícil. Tem que estar a spamar ele, meu. Sempre a spamar ele. Pô, oh, puto. Eu tô meio mana. Pois, se o outro não fosse andar a buscar os livros, começasse a atacar o. O que é para fazer aí? É lá, eu peguei no balde e fui, não fiz nada. You're stun. E eu ainda não peguei merda nenhuma. Não. Peguei agora um livro. Lá vi. Acho que ele está a atacar, acho que não precisa. Tem um bolso de fixe, mano. Temos que ir para cima dos barris. Acho que é este. Acho que este é este também. Temos que ir para cima dos barris e ir contra o gajo. É este, não é? Nossa, que caralho. Porquê que o gajo está a atacar ali? Eu não estou a perceber um caralho desta. Desta macacada, não? Oh, sou pequeno. Estou a perceber nada desta macacada. E agora? Isto é que é macacada. O que é para fazer então agora? Ah, então eu sou contra eles. Eu não puxava nada. O pessoal está a fazer. Eles estavam a fazer as missões, por isso. Ah, eles estavam a fazer os livros e cagaram no resto. Pum. Então, Paladino, então, Paladino. Obrigado por teres dado. Quem? Eu? Não estás com o ar, olha Deus. Estás com o ar. Eu acabei a salvei o Hunter com o meu stun.
Isso, temos que matá-los todos. 40. Já está? Yeah. Puta, é. Puta, melhor matar a filha da puta. Mano, dock you in the... fuck you. Ele disse fuck you, mas em modo... dock you. Espera, stun, foda-se. Se quer aprender um gajo, fodemos. Muita macacada e não gosto nada disto. Não gostei nada desta fight, desta onda, para já. Não gostei desta, não. Estou com a câmera bugada. Quando a câmera começa a ir para o lado sozinha. Ali. Vamos para o chino. Vamos para mim, 3. Ai, seus coelhos. Tenho o boss. Oh. Macacada, coelhos, que a puta da merda é esta? Tipo animais de circo. Coloca só por cima do porto. I need to target something first. Vai cair. Ah, é bué, confuso. Não sei para onde é que eles vão, cheia de puta, caralho. Que eles estão mandando fora? Quem tem este martelo manda-os fora. Bora então. Não estou pensando que era. Não sei se é suposto estar a mandar para o ar, mas estou. Epá, a minha cara é que eu estou a tomar. Onde é que estão todos? Já se vai entrar lá para dentro. Ah, para dentro, já. Yeah. Pô, eu estou cá para o ar. Foda-se. Nunca te aconteceu, estás a clicar para a frente e a câmera vai para lá, não é? E tipo, vista lateral. Não sei, acho que não. Não estou a perceber bem como é que estás a dizer. Ou não me lembro. Clico para a frente e a câmera vira-se. Ah, sim, sim, já me aconteceu. Merda. Ao boss. É. Mete o poder. Tudo, foi tudo, né? Dizes. Tinha que ser assim. Então. Pronto. Agora para mim deixa de ir para o vosso final. Ok. Agora que vai, tudo bom.
matar os. Man, clock. São os dois, o mesmo clube. E eu já estou a usá-la. Yes. Mais condiz com esta roupa. É tua, Dalin. Acho que nem intencionalmente eu consegui pegar. Hey, you! Those are our flying! Here, monster? Meh. Hey, eu também morri uma vez nessa aqui, nesse Não há uma tecla no teclado que muda o ângulo da câmera, basicamente? Tudo para trás, experimenta procurar, há uma câmera que dá tipo reset, um botão. Tipo, podes meter close-up, mais longe, mais perto, tipo, quase em modo FPS. Tem um botão que faz assim várias posições automáticas da câmera, não sei se ajudaria. Tem que cuidar. Não sei se era ao lado do num lock ou o que era. Só para andar, tá. Porra, agora está a virar tudo para trás. Mesmo quando mais ou menos, tudo mais tudo. Ou menos. Só me mapa. Mas é para essas teclas à lá direita, não é o mesmo qual é. Manda o Cenas, é este o boss? Não, mano, isso não é só não, usa no final. Ah, quando vier o final. É, falta uma igual mais. Estamos todos. O que é isto? Como que sai da minha? Não sei, mas está com outro. Just a drop of honey and a cane of sugar and maybe some corn. Yes! More corn! É o maior cego que existe. Quando fui me ali, quando era com o Vol, eu morri. Uma não sei onde. Epa, foi. Rompeu o meu combo de dentes.
É esta, olha. Olha aí. Estamos de buff. Fatigated. Estamos cansados. Ficamos quietos, vamos a dormir. Eu estou a dormir, se conseguir tirar o sleep. Temos de continuar a mexer. Não consigo. Ok. O problema é ficar quieto, se não estás a mexer. Ou temos que clicar nas bolhas da água. É, porque eu tenho... I'm silenced. Por que eu estou silenced? Não consigo fazer nada, meu. Estava silence, agora já podes. Sabes o que é que tu tens este boss? Não tens a tua pedra? É a tua pedra ali. Está a minha para atrapar alguns por aí. É, não é? Não consigo ter a tua pedra. Fica quieto, sleep, outra vez. Olha para isso, olha o tempo que ele está de mal. Eu não consigo tirar do sleep. Silence. Se estivermos na Silence. Bolha, não conseguimos. Vai apertar na bolha. Não consigo lhe dar ele. Estás na bolha. Não, agora estou na bolha ainda, mas não é isso que me dá silence. Não sei o que é que me dá silence. Não consigo perceber. Eu acho que está-me a ligar, está impaciente, eu acho que estou. Quem é? Eu acho que o namorado ali mesmo. Oh. Vamos voltar a ficar juntos? Estão a ver juntos? Voltar. A minha história é muito complexa, não é? Mas para ele estar-te a ligar, fica até grave. Agora sou eu que estou só a dormir. Oi? Está uma bolha. Está a ligar. Liga na final deles. Vamos morrer. Foda-se, não percebi um caralho. Detesto agora, não percebo um caralho. Olha, eu estou sleep. Vamos no fim. Temos 86. 3, 2, 1. Já percebi uma coisa. A storm stout will be sung once again. Throughout the hills, Uncle Tom. This brewery was left in your care. Tá mal ligado, meu irmão. Vou ter que ligar de volta. Não meio da esquiva, mano. Tu que atendeu? Mas está um bocadinho de esquiva, meu irmão. Telefone para trás. É isto que eu sinto. Ainda foi o que eu não. Aceito ou o quê? Não, eu não posso aceitar, mano. Tem que fazer a chamada. Faz a chamada? Fazer leave isso, é seguro. Ou não, ou aceito. Ok, vou fazer leave isso, é seguro. Sai da Insta, sai. Calma, será que não tínhamos que entregar quests ainda? Eu estou a entregar um. Oh, oh, agora já não consigo entrar. Come
Como é que eu posso ter mais item level? Tem What? Que puta de merda é esta? Ah, mas não tem. Tenho até aqui, não tenho este. I don't have a target.
me. Oh, it's just kind of deletion. Oh no. Ah, Legion X. Oh. Fish. Não sei qual é a dúvida, não. Tudo shield. Não estou a descarar. Ah, não. Isso deve ser em aço, mas. Estava fixe. O tanque, o tanque. Em aço, mas deve ser. Deve ser. O Gland. E o shield deve ser o outro. Os outros dois. Eu meto. Guerreiro. Aconteceu alguma coisa, mano. Então. Oh. Vou lá, olha, que a minha mãe falou de caralho e não era nada importante. Mas olha que ela perguntou se já tinhas um filho, não? Pô, se te deixaste-me foi preocupado. Ah, bah, ela estava a falar, falar, às vezes eu tenho China à espera, tinha China, manda um beijinho para o China, não sei o que, para a minha nora, para a mulher dele. Eu, Charlene, eu, Charlene. Hoje ele já tem um filho, eu, não. Pá, eu tenho.
E para ti, uma pergunta, já tens um filho? Está claro, a seguir perguntou a mim, tu e a Filipa. Eu quero ser a bola, quero ser a bola velha, não sei o quê. Eu estou aí, mano, para o PC. Estou uma seca do Catano. E porquê que ela com o outro também estava a ligar, o Vasco? Não era o Vasco, era ela, era o número dele. E depois mandou-me a dizer, não, o Vasco sou eu o filho, pronto, se calhar é o jeito. Não, não era nada, cara. Quantas vezes já mataste estes gajos, mano? Sei lá, ao menos deu para matar o Vasco, porque tu tinha contado e para mim não tinha contado. Pois, eu cheguei a fazer ali, já. Na altura que estava a tentar entregar a quest que eu não entreguei. Ainda por mais, ia-me dar um staff, ia-me dar um wand, que eu não tenho appearance. Eu como é, não, pode ser que dê para aparecer outra dungeon. Já, yeah, bora. Paguei um por isso, não? É a mesma dungeon. É na down. Eu quero ser matar. Mas... se quiseres matar, é que sabes. Mas há um mês, não? Pois. Estou atrás dele, mano. Estou à tua frente. Morreu. Aí estás aí já. Frente. Já morreu. Está preso. Aí ficou imune. Aí que puto suspiro. Aí ficou vivo. Já morreu. Morreu? You need something? Safe travel. Do you need something? Huh? Do you need a something? Safe travel. Safe travel. Tudo morto, quando é que eu... Se é que já não estava a fazer o boss. Não, estou a fazer o boss. Porra, corre de caraças, fogo. Eu vou levar no ar. Eu vou correr, vou fugir do boss. Dá-lhe porrada. Estou a fugir. Tenho agro. Ele não me está a atacar. Dá-lhe. Táticas. Ele não me está a dar damage ainda, bro. Dá-lhe. Merda. Fui eu, mano. Isso aí. Salebo! Foge, Salebo, foge! Ele está slow! Tática, está, parece que está a ser boa difícil! Não me chega a bacalhau! Está imune agora, ainda agora consegui dar por isso, agora está imune! Loot do boss! Yes! Silver! Do boss da raid! Foi quase a mesma sensação de morrer. Olha o bicho, olha o meio. É que foi ele, cara. Não. Se quiseres. Sei. Já está. É tua... Ele não tentou. Temos que mostrar o que é Alliance. Filho da puta. Too far away. Toma. I do not have a target. Huh? Vai me perguntar se já tinha. Quase. Você vai dizer mesmo. Cheira-lhe. Quer dizer, ela está grávida, não sabemos. E ela disse. E ela, porque tu vais ser o padrinho, não é? Eu te combinaste isso com China. E ele vai ser o padrinho dos teus filhos, tu vais ser o padrinho dos. E eu, não tenho as dúvidas. Mas ela deve ter cheirado, se calhar vou ter que perguntar a Chalena. Pá, já, olha, a minha mãe tem aqueles instintos.
está feito? See you around. Opa, que bom. I don't know. I target. I do not have a target. Ei, que burro, saltei antes de ter mount. Olha, está aqui um Dead Knight 90, queres foder? Só que ele está a voar. Se pararmos aqui nesta pedra, se parar aqui nesta pedra, se calhar. Seja neto, neste carro. Olha, está aqui outro no chão, mano. I must get closer. Ele tá, tá a ver. Já vi. Já vi. Onde é que ele tá? Um mês. Acho que é invisível. Eu vi também. Mais para baixo. Ele estava aqui, não é? Ele fica invisível e pode se mexer, não é? Claro. Mas é durante algum tempo. Depois voltam a aparecer. Já que se for bom, não sei. Mas não tem muito mais tempo. Vou entregar. Ah, não. Afinal, não tinha uma quest lá. Já tinha entregue. Oh, sou mesmo nada. Hello. Eu aqui triste. See you later. Hello. Have a good one. E eu não vou usar, não sei para lá. Vai dar para voar. E agora aqui vai. Vamos ver se matamos. Estão dois, estão vários. Está a ver, pai, está ali embaixo. Está. Então é um multibox. Morre na mesma, não. Eu consigo. Stun da área. Ah, então consigo stun da área. Tu matas a tua área, pum pum pum, matamos a multibox sozinho. Olha, está aqui bem. Ishnu Daldiel. Fala a língua deles, mano, não sabias. Ah, será que... Foda-se, mas é que eu empago-me contra tudo que é objeto. Se comprar. Sei lá, parecia, nem parecia uma árvore. Parecia quase um penedo. Eu acabo por encontrar um penedo no meio da montanha. É que agora é claro, o que eu sou capaz de fazer, meu. Montanha não é um penedo. Um penedo gigante. Este gajo tem ali um guinho. O que é que eu vou fazer neste gajo? Já está. Eu falei à sorte. Yeah. Deu para mim também. Aceitei. Aceito agora na dungeon. Sim, aceito. Já podes, acho já podes, já estás. Já faltas tu. Se quiseres para perder tempo, aceita. Já, melhor aceitar. Ah, acho que não, é? Acho que é mesmo. Olha, era português. Ah, não, não. Não, mano, dá muitas sim, capas esta expansão. Onde é que está a bandeira portuguesa, bro? Mano, era lá à porta da dungeon no loot. Não era português, era vermelho e verde. Ah, eu não tinha reparado. Eu não tinha reparado. Tu não mesmo meteu o loot muito rápido? Maybe. Maybe it's a story, maybe not. Why, warrior, why? Ele vai com uma bomba aí. Parece o jogo o Bomberman. Yeah. Bomba explode e vai para a frente e para trás. Jogo antigo. Surprise, motherfucker! Conhece os cristais todos. Nossa, merda,
agora é que ele tá. Não, mano. É da Knight. Ele é que pensa que está. É no mesmo nível que nós, está a arrebentar tudo. Ele é que pensa, mas eu estou a dar. Estou a dar ele ao gajo porque ele está a ir a maluco. Sem paciência. Ah, aquelas nuvens obscuram-me a visão. É? Your vision is obscured. Sei lá, isso é uma vez no ecrã. Don't know why. I don't fucking don't know why fucking know why. Meu, esta classe precisa urgentemente de alguma coisa de mobility, man. I am out of range. Eu uso sempre o último a chegar ao chique, tipo assim. Vou deixar o Warrior morrer só para a treta dele. Uma verdade é que ele está a dar um damage sozinho do caralho. Tá. Ele não, nem fez fight aqui, o Dead Knight. Eu estou a chegar, mano. Ainda estou cá atrás, eles já me mataram um. É o Warrior, mano. É o Warrior. Nem é o. Okay. Ué, não sei o que é que ele tem, o Warrior, mas está a dar um puto de um dime, mas com uma confiança do caralho. Deve estar cheio. Acho que já fiz. Olha, é o Fury Warrior, já está cheio. Tem moeda regen. Não havia um dos Warriors DPS que dava para jogar tanque? Antigamente. Ele está a jogar com um transmog de tanga. Transmog... Yeah. De que? De tanga? Sim. Transmog de tanga? Não. Não, de tanga. Já. De tanga. Ah, sim. Está com uma tanga. Too far away. Putz. Vamos ficar no meio, vamos ver vai. Vamos ver se o Warner não quer se ver, não. Eu preciso ir mais perto. Sério que acabei de me empancar, mano. Eu marquei isso para o carvelho para não trazer mais. Eu estou fora de range. O gajo está tudo. Acho que já fiz esta. Eu vejo tão caro. Eu vou deixar chato, porque eu tenho que estar atento sempre ao ar. Eu... Manter a beira do monte,
Só dar aranha gigante. O gajo não quer saber. Não, eu sou meu bem, não preciso ser bom. Tem que meter toda a gente full life. O que é para fazer? Eu só tenho ali para o X-Spot do velho. E aí não é possível demais. Não sei que estás, bro. Não queria estar aqui. Caralho. Ficar cheio. I must get closer. Já está. Era isso, não? Não sei se está stay vigilant. Já sei que é a falta de saltar. Wario P. Olha lá, vai. Até o cinto começou agora e as luvas estão a acontecer. Pá, tô... Eu nem preciso andar atento ao Will, né? Mas faz tudo sozinho. We are the greatest. Eu mais voltaria e fiquei, não estou a fazer nada, né? Estou a dar ele a dois tanques no fundo. Não problema. Foda-se. Lá vai. Não queria entrar com um forno. Isto fosse uma luta para a banda juntos. Não, não. Vou matar aqui. Não, não vou mandar nesse porque este, como tem 3 bosses, não sei se vai servir mandar aqui o spell. Quem deve estar fodido é o Tano, eu é ingrato. Ah, não, já estou a fazer. Já. Este é fácil. Este é fácil. Transpiçoar das mãos. Hora da esquerda. Demonstrate why only the strong deserve to stand at our king's side.
impossible. Our might is the greatest in all the Empire. Clan Girth will show our king and the rest of you power-hungry imposters why we are the rightful ones at his side. Es que me muere de ganas a ver. No me muere de ganas a ver. No, Monaco. We'll never surrender our right to rule the destiny of our people. ¿No está de gancho? ¿Qué pasó? ¿Cómo que lo pasó? A nós um gajo estava a ser quicado. Only Clan Harker would stoop to such treachery. Only the dogs of Clan Gothan would point fingers at others for their own. Ah, vou transpirar as mãos, o quê? Your suar. Clan is the most desperate. Must have been you. Clan Gothan is right. Only the honorless Clan Harker could bring in. Tu é o quê, mano? Podes ter? Cloth? Fixe, tenho uma cena para ti para o Transmog. E esta é oficial, não me enganei, não está soldado. Ah, ele nem morre. Por que ele não quer ser tanque, esse gajo? Sou a lua. O que é que andamos a dizer isso? Que? Acho que não podemos dizer isso. Estou confiando em que nestes dois é mais dano por. E que merda, tipo isso. Ou já não é preciso? Já fizemos esta missão. Eu só preciso meter a área e o dot no gajo. Nestes móveis assim estúpidos. Aquilo entra no cenário do executivo e vai estar aí com 25% é isto. Ainda ali a 25% e bora. Tanca. Aprende, mano. Este gajo é isso, pois. Mas tu não jogas esta spec, né? Mas o quê? Na spec. Ah,
É, eu vou adorar sem mim, sem glutão. Olha do quadro da pista. Ele está comigo, então agora nem quer saber. Vai estar, nem quer saber. Será o vosso final, não? Não. E nas missões, nas warm quests lá no Legion, se viu um drop. Se viu um mount, claro. What? Aquelas mantas voadoras. Ya. Yeah. E não estavas à espera disso? Opa, não. Não sei, tens. Sigo-te, não pode fazer warm quest. Não diz nada. Não, pera, agora tenho um monte que é uma raia voadora, não? Sim. Não posso voar lá, mas é que agora eu vou. Agora eu vou feliz. Foi tudo para mim, não? Anda, China, boa, nossa. Anda, anda a voltar. Este é aquele shark, não é? É, quando estamos a andar a desviar. Pensei que não se deve botar ali em cima, a bat-chat lá em cima. Está sem... mano. Ele é mais ou menos como um pedão. E o mundo, pronto, o mundo só tem mais um nível que eu, mas não é assim. Estou de nível outra vez. Boa, né? Bem, olhote, para mim. Está feito, 15 minutos vou trabalhar no mesmo speed. Thanks. Ok, já ninguém quer fazer mais. Daily Vistas e uma colocada para conseguir até que exato. E eu nem sei onde é que há aqui. Há para ali. Eu quero fazer esta aqui dos bichinhos. Não sei se ali. Vou pegar aqui estas mãos. Já encadraste? Já tenho uma. Ah,
eu lutei, já entreguei, caralho. Estás a matar já? Tem aqui um gajo, mano. 84. Como é que tá? Fazer. Bordolas. Bordolas, pá. Então, vamos embora. Vou para casa dela. Não sei se aqui tem equipa. Não tem. Vê se tem, foi para aí. Acho que não tem. E no resto. Oi, tem. É aqui. Vou dar logo alt. Não. Supostamente tem aqui, mas não dá para dar logo alt. Foi aqui. Ya, yeah. É em cima desse cara. Ao lado do correio. Ai, acabou de. Agora vou fazer um vídeo. Vou vender tudo que tenho para vender. Este finalmente. Ah, tenho uma coisa para ti. Também já perdaste, que é? Já sei. Vou meter isso no grupo. É a merda do correio. A Winkeeper. Nem estamos nem casada nenhuma. Tá a mesma merda, meu. Só gosto dos shoulders. E os chest, por acaso, os shoulders já é tão fixe, já mudou. O Ed é sempre a mesma merda, mas dá mais fixe este. Deixaste de shoulders. Faz vídeo no fixe. Bem, pessoal, eu tive um grande abraço aqui dos Duarte Brothers, Duarte Brothers mais. Au! Fica bem, pegado, um grande abraço. Abraço, mano, bom trabalho. Tchau. Tchau.